Só nos basta um erro qualquer da Polícia Militar, mesmo que seja pontual ou nem sequer tenha sido provado, legitimando o contraditório e o devido processo legal, para surgir todo tipo de lunático condenando milhares de profissionais que, arriscando a vida dignamente, protegem a sociedade. Sempre é bom lembrar, são estes valorosos homens e mulheres de farda a última barreira entre a civilização e a barbárie. Olho no olho, urge consciência e senso de justiça à valorosa PM. Presente impedindo casais de se matarem, protegendo nos momentos de alegria coletiva, como carnaval, futebol, shows, eventos, etc. E servindo de saco de pancada em todas as manifestações contra ou a favor. Os cretinos de plantão pretendem fazer o que sem eles? Balançar a bandeira branca para chefes de quadrilha, psicopatas e estupradores? Ora essa!